E aí, rapaziada, bom dia. Rigidinho aí, um rigido, né, do Jimmy. Rapaz, sempre abro o capô aqui para olhar e nunca descubro. Hoje eu resolvi mexer, sacudir o carro com o capô fechado. Agora vou abrir o capô, sacudindo o carro, parou. Então eu vou botar aqui, gatinho. Vou botar uma, ideal mesmo seria uma graxa, né? Acho que eu não tenho não, mas eu vou botar uma vaselina em pasta que eu tenho aqui, fazer o teste aí. E primeiro eu vou jogar um WD aqui nessas molas aqui, certo? E agora eu vou botar um pouquinho só de uma vaselina em pasta que eu tenho aqui nesse contato aqui. Só um pouquinho só, não vou botar demais não, deixa eu botar um pouquinho assim e demorou. Vou fazer o teste. Sacudindo aqui com vigor. E é isso, já era o ranger de... parecia ser suspensão. Parecia suspensão aí. Na verdade o carro tá fazendo outro barulhinho, mas tá parecendo ser aqui onde pega na pastilha. Parece ser bobo esses detalhes, mas a gente tem que ficar atento aí, porque pode ser um barulho qualquer, mas pode ser um defeito aí. Falou, galera, abraço a todos aí e até o próximo vídeo.